acredito, vocês acreditam? Sim, sim. Então, vai, tem organizadinho, forte, vamos. Cara, antes do Marco falar alguma coisa, o pessoal falar, acho que notícia uma coisa legal agora. O que nós temos mostrado aí, tem feito, alguma das coisas tem feito a diferença, o comprometimento, o compromisso que a gente tem tido. Não estou falando com a camisa nova aí, mas é legal ver, cara, o comprometimento que eu tenho com o Joel tem com o Pedro, juntos e tal, entendeu? O comprometimento com o companheiro que está do lado, isso é muito importante, cara. Porque a gente sabe aqui, desde o começo, não tem ninguém aqui que vai decidir um jogo sozinho. Não tem nenhum craque no nosso time aqui. Então a gente depende um do outro. Mesmo se o cara errar, é legal ver o outro correndo para consertar. Se o cara acertar, é legal ver o pessoal do banco se abraçando, entrando no campo para comemorar. Isso é grupo, cara. Nosso trabalho só vai ser vencido através do grupo. Vamos continuar assim que o resultado vai vir, pô. Vamos lá. E faz a gente, durante todo o ano, durante todo o processo que a gente vem junto. Hoje, aquele que o Claudinei passa lá, aquele vídeo lá, não é de graça, não. A gente viu o quê? Os cara, se a gente não desarrumar, a gente ganha o jogo. Consciência defensiva e a hora que sair, sai com qualidade, com alegria. E dentro dos caras, velocidade acima de tudo. Mas eu bem postadinho, conforme o tempo for passando, tá 0-0, mas é direto no Jorge. Então vamos com Deus, vamos fazer um bom jogo, boa sorte. É isso aí. Bola veio para a área, o toque de cabeça passou por todo mundo! Gol! Do Avaí! Leandro Silva desviou! Aos 18 minutos de jogo no primeiro tempo, sai na frente, o Avaí vacilou a marcação da zaga do Flamengo, Leandro Silva raspou de... E parabenizo a todos pela entrega, né? O pessoal é legal, a entidade fora do pessoal do banco participando também, isso é muito importante pra gente, dá ânimo pra gente também. Quem tem entrado bem. E essa entrega até o final, tenho certeza que a gente vai conseguir nosso objetivo. Parabéns pro mundo. Ah, foi um jogo do caramba contra o Flamengo. Não foi qualquer time, dentro da casa deles, a gente jogou de igual pra igual. Manteve os pés no chão, dois jogos em casa, mas o Atlético Goianiense vale o prêmio de 3 pontos e o Vasco. Então, o Atlético Goianiense, agora é a nossa decisão. É faca no pescoço dos caras lá dentro, como eu falei. Nós temos que fazer valer a nossa casa. Com esse empate hoje ser maravilhoso, nós temos que matar os caras domingo. Trabalhando com a mesma humildade, como se a gente fosse enfrentar o Corinthians. Então, independente da situação que os caras estão, vão ser respeitados e a gente dentro de casa tem que ser forte. Parabéns para todo mundo.